querido. LPV é ação. Hoje nós estamos mais uma vez no lar de uma família. Três filhos, uma mãe, a dona Doraci, que veio da Bahia, onde a Legião da Boa Vontade também tem sua LBV em Salvador. Primeiro a gente vai conversar com a dona Doraci. Quanto tempo mais ou menos você veio da Bahia? Faz 35 anos. 35 anos? É. Como é que foi a sua vinda do Nordeste para cá? É, na verdade, eu tinha um irmão já aqui em São Paulo, né? Uhum. Aí, como a gente tava lá, minha mãe morreu e a gente ficou pequena, eu e mais duas irmãs. Aí ficou muito difícil pra gente. Uhum. Aí o meu irmão, que já estava aqui, aí ele foi buscar a gente. Uhum. Eu e a minha irmã fomos procurar um serviço em casa de família. Ela foi trabalhar em casa de família, eu também fui trabalhar em casa de família. Depois a minha irmã ficou doente e veio a falecer, eu fiquei sozinha. E mais ali naquela lida, de casa de família. Até então, não era casada, não tinha filho nenhum? Não era casada, não tinha filho, morava em casa de família. Aí, através dessa família aí, é onde eu conheci o meu marido, né? A gente foi seguindo aquela vida meio difícil, né? Não foi fácil, não. Aí foi aonde veio a LBV. Aí surge a Legião da Boa Vontade. Aí surge a Legião da Boa Vontade. Como eu morava aqui na Avenida Rude, aí eu vi aquela notícia que ia ter uma creche na Avenida Rude. Uhum. E aí eu... Isso foi na altura de 85, 86, mais ou menos, né? Aí eu mandei carta para a LBV. Uhum. E estava em construção ainda. E aí eu fui mandando carta e esperando. Uhum. A senhora sabendo já que tinha uma creche da LBV, a senhora já... estava em construção ainda e eu já estava mandando as cartas. Não perdeu então, tempo, né? Acho que 5 cartas de uma vez. Nossa! Aí eles... Aí uma pessoa veio a mim e falou para mim que fazer uma reunião em casa, né? No meu lado. Para ver a minha situação, tudo, quantos filhos eu tinha. Aí não demorou muito. Assim que a creche inaugurou, chamou meus filhos. Aí eu fui levar meus filhos e consegui, inclusive, a creche... Quem foi o primeiro? Quem foi pra o primeiro creche, foi isso. A Luciana. Foi para a creche. Depois, logo em seguida, veio a vaga da Adriana. Uhum. Aí eu tinha o Ricardo também. Uhum. Eu estava passando muita necessidade, só meu marido, pagando, uhum, trabalhando para pagar aluguel. Às vezes faltava até mistura, não tenho medo de... Não, eu não tenho vergonha de falar, porque eu passei necessidade mesmo. O Ricardo tinha um problema de saúde muito forte, teve uma alergia na pele. É mesmo? Teve bronquite, foi curada tudo na LBV. Aí, quando eu consegui a vaga do Ricardo, eu pus ele na creche. Doentinho, doente mesmo. Mas eu precisava de ajudar meu marido. Arrumei um serviço de doméstica também na Casa Verde. Mas eu deixava o meu filho na creche para ir trabalhar. Quando eu chegava na creche, ele estava arrumadinho. Eu saía da LBV com meu filho no braço. Mas nunca, depois que eu pus ele na creche, eu nunca mais passei necessidade, porque a creche me ajudava. Eu tenho muito a agradecer à LBV. Eu agradeço muito, muito. E não foi só isso que a LBV fez por mim, não. Porque como é que eu ia trabalhar com os filhos? Verdade. Não tinha condições. E quando eu pus eles na LBV, eu ia trabalhar, eu ia sossegado, eu sabia que eles estavam bem. Luciana, o que você faz hoje? Hoje eu estudo e trabalho. Você estuda, você faz o que no estudo? Faço jornalismo. Faz jornalismo. Legal. O que você está se especializando no jornalismo? Ah, porque acho que... Até pelo irmão Paiva, né? Pelo jeito que ele fala, que ele escreve, né? E a gente sempre teve contato com rádio. Então, né? Meio que foi... Você fica assim, ah, acho que eu vou fazer isso aqui mesmo. Resume pra mim, você e a LBV. Ah, eu e a LBV é uma... Como eu posso explicar?
É um grande amor, né? Um amor verdadeiro. Que bonito. Uma coisa assim que a gente guarda mesmo, né? De coração. É praticamente a família da gente, é a segunda casa. Porque a gente tem a casa da gente, mãe, isso, pai, irmão. E na LBV é a segunda casa. Eu costumo dizer assim que a gente realmente passou pelas fases que uma pessoa deve passar, que é a infância, né? Quando a gente era criança, a gente realmente era criança, a gente passou a fase da adolescência também lá, né? Da juventude, então, quer dizer, ainda, né? Sim, sim. Na parte da juventude, mas que a gente teve fases assim que a gente realmente pôde ser aquilo que a nossa fase representava realmente. Então, eu me lembro com muito carinho, assim, são coisas que eu vou levar, né, onde quer que eu esteja pro resto da vida. Não, não tem como, já... Marcou? Bastante. Você faz o que hoje? Hoje eu sou estudante de letras. Muito do que eu tenho hoje, até pela desenvoltura, eu na faculdade tenho que apresentar seminários, tenho que fazer algumas apresentações, muito tem a ver com o que eu aprendi na LBV, na minha época de criança, de jovem, que eu pude fazer teatro, por exemplo, participei do coral da LBV. Então, a gente teve, né, como se desenvolver mesmo lá. Muita saudade. Que legal, muito bom mesmo. E é legal porque é o seguinte, você pode fazer assim, olha, você ajuda a Legião da Boa Vontade, já vamos aproveitar, botar o número da conta para você ajudar a LBV, o telefone para você ligar. E detalhe, o mais legal nisso, sabe o que é? Que você pode visitar a Legião da Boa Vontade. Agendar nada, que sempre tem uma pessoa lá para receber os colaboradores, visitantes, simpatizantes da LBV, as portas estão sempre abertas.